I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect you. Bom dia, bom dia, bom dia. Seja bem-vindo a mais um Saudável Passou. Nós vamos juntos aqui, transformando a sua mente, transformando seu corpo rumo à sua melhor versão. No último programa, nós falamos sobre o que é ser saudável, o que significa ser saudável para você, que vai além de uma aparência física. Eu abri uma enquete no Instagram perguntando o seguinte: fazer dieta é ser saudável? Ser saudável diz respeito a simplesmente fazer dieta? Vem com a pergunta: o que é fazer dieta para você? O que é uma dieta para você? Normalmente as pessoas associam dieta a sofrimento. Então, quando se fala em fazer dieta, a pessoa já entra em desespero. Será que é isso? Será que fazer dieta é isso? O que significa para você? Eu vou contar que eu mudei o gatilho da minha mente sobre dieta. Por quê? Porque a palavra realmente me trazia também esse incômodo. E sabe o que eu fiz? Hoje eu não faço dieta. Sabe o que eu faço? Eu me alimento de forma saudável. Mudou? Mudou para você? Você sentiu a diferença? Então, ser saudável é sobre se alimentar de forma saudável. Não é necessariamente fazer dieta. Nosso bate-papo de hoje, nós vamos desvendar um mito sobre ser saudável. O que significa para você ser saudável? Estar magro é estar saudável? Será que estar magro é sinônimo de estar saudável? Não é bem por aí, não é só isso. Você estar saudável envolve uma mente saudável e um corpo saudável. Hoje nós vamos falar das bases. Seu corpo, o que o seu corpo precisa para ele estar saudável? Nosso corpo, ele precisa de nutrição, ele precisa estar bem nutrido, a gente precisa de descanso, de horas adequadas de sono e de movimento, prática de atividade física, colocar seu corpo em movimento, gerar energia em você. Agora me conta, como anda a sua alimentação? Seu corpo tem estado nutrido ou você simplesmente está intoxicando o seu corpo com alimentos que não fazem bem à sua saúde? E o seu sono? Tem dormido as horas que você precisa? O seu sono é um sono de qualidade? Você realmente consegue descansar? Como que você acorda de manhã? Você se acorda super bem disposto ou acorda se sentindo cansado? Movimento. O seu corpo precisa estar em movimento. Nós nascemos para estar em movimento. O que você tem feito pelo seu corpo? Você tem caminhado? Você tem praticado alguma atividade física? Isso é fundamental. Essa é a base para você ter um corpo saudável. Uma mente saudável. O que é necessário para se ter uma mente saudável? Eu vou dizer que a base é muito parecida para um corpo saudável. Por quê? Porque uma mente saudável, ela precisa ser bem nutrida. Nutrida de quê? De informação, de conhecimento. Qual foi o último livro que você leu? Se você tem colocado sua mente em movimento, a sua mente também precisa de movimento. A sua mente precisa de treinamento. Sabe o que mais também? Sua mente precisa de descanso. Você tem tirado um tempo para você? Fazendo coisas que você gosta, relaxando, fazendo uma meditação, ou então ouvindo a música que você gosta, se sentindo feliz. Esses pilares são a base para que sua mente esteja saudável e o seu corpo saudável, mente saudável. Hoje o nosso treino foi elaborado pela profissional de educação física, Suelen Becksale. Minha xará, tá vendo? Vai ser uma tabata. O que é uma tabata? A gente faz 20 segundos e descansa 10. Vou mostrar pra vocês como que vai ser a nossa tabata. Vão ser primeiro os polichinelos, ó. 20 segundos, descansa 10. E a gente vai pro agachamento. 20 segundos. Vai descansar 10. A gente vai para abdominal. Aqui, ó.
20 segundos, distância 10, a gente já vai ficar no chão. A gente vai pra secção, você pode botar um joelho, ó. Molezinha, molezinha, vamos juntos no seu ritmo, respeita o seu corpo e ó, vai começar. Abdominal, vamos. Vamos, vamos. Agora, ó, flexão. Pode colocar o joelho. Se você consegue fazer sem o joelho, pode fazer sem o joelho. Vamos voltar tudo, hein? Vamos direto. Nós vamos fazer 3 vezes. Começou a esquentar o corpo, né? Vamos lá? Palestinela. Let's go. Prepara para o agachamento. Já está esquentando aqui, hein? Vamos lá. Let's go. No seu tempo, respeita seu corpo, movimenta. Boa, abdômen, vamos. Prepara. Let's go. Vamos pro flexão. Pode fazer descendo o corpo. Vamos mais uma, direto. Descansou 30 segundos e a gente vai mais uma. Vamos lá? Let's go. Agachamento. Eita, movimentando.
tentando. Vamos. Não desiste não. Não desiste, que a gente tá quase na metade. Segura, segura, segura. Não desiste não. Vamos, tô com você. Rest. Boa. Abdômen. Flexão, vamos. Respira, respira e vamos. Let's go. Prepara, tudo de novo, repetir tudo de novo, vamos pro polichinelo. Let's go. Oi. Boa, vamos. Rest. Muito bom. Agachamento, ó. Tá agitando, hein? Vamos que vamos. Let's go. Foi. Rest. Boa, ó. Abdominal. Let's go. Flexão, flexão, prepara. Já fica embaixo. Muito bom, muito bom. Gente, lembra, você tem capacidade de gerar toda a energia que o seu corpo precisa. Estar saudável é estar em movimento. Então, ó, vem comigo. Todo dia a gente vai estar aqui movimentando o corpo. Vamos juntos. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying. TVCarioca.net, entretenimento ao máximo.